bicicleta. E eu indico, é aqui perto da praça, Arauz da Paz. Lá, agora a gente tá no centro. É, agora a gente tá no centro. Então tô muito ansiosa. Eu indico. Que chama Estação Cultura. Filma lá, filminha. Vamos parar pra tirar foto. Vamos parar pra tirar foto. Então, gente, tchau. Muita gente legal participa. Tinha umas 60 pessoas. Este é o Pedal Light, mas tem o pessoal. Tem o pessoal que vai pro intermediário e pro radical. Talvez você até encontre um conhecido aí no meio. Como uma experiência, mas é mais legal para quem pedala.